Deixa ele, olha o Felipe. Olha o Felipe, deixa ele rolar pra você. Bora, boi! Uia! Mas depois de medo. Aí, sai! Bom, gente! Ele vai entregar? Ah, não domina. Isso, nosso Bruno! Isso, nosso Bruno! Pra frente, Ian! Pra frente, Ian! Vão, gente! Eu já perdi jogar, né? Aí foi ameaçado no passado, cara. Na área, cara! Você é repetente, cara. Vamos, boi! Isso! Rapidinho, vem, Juninho, rapidinho, boi! Rápido, rápido! Ah, direito, boi! Porra! Vai! Vem atrás da linha, boi! Isso! Assim que bate! Joga lá embaixo, isso! Deixar o cara jogar ruim, né? Nossa, o menino tá aí no meu tamanho, uai. Ah, eu sou da 3, que é? Tira! Porra! Caralho, cara! Joga tá bom, ó! Vai, Ian, na área! Na área! Ah, dominou errado. Uia! Boa, Juninho. Chega, tira. Toca. Isso. Calma, gente. Porra. A bola tá quicando. Boa, Ian. Ah, agora o cara vai correr agora. Tira. Bom, Andrei! Pô, não dá pra... Uia, rapaz, tira! Bicuda! Bora, Juninho, agora! Tá sozinho, Juninho! Guarda, moleque! Ah, meu Deus! Boa, Ian! Agora melhorou! Sai do meio do campo! Não fala comigo, não! Vai aprender a jogar futebol primeiro. Ô, Juninho, não deixa chegar muito na frente, não. Tá escorregando lá, cara. Você vai cair louco aqui. Aqui de na área. Não, sempre jogou contra de peixe. Na roda, empurrou. Vamos, Casô. Tá na frente, a bola vem feicinho. Calma, boi. Tem dois na área. Olha o ladrão, Juninho. Boa. Beleza. Beleza, Juninho? Valeu! Aí, só falta o senhor agora, moleque! Ele foi bater, o Pedro tava perto ali, incomodou com ele! Tô aqui, quem sai na pracinha, pô! Sai marcando! Vão, Anta! Aí, Juninho! Ele tá adiantando muito, cara! Vão, Ian, joga essa bola pra frente, cara. Aí. Aí, uai. Nossa, cara, que frango! Viu o goleiro fez ele, cara? Que frango! Aí virar o que não, gente? Uma coisa que... Vai ser bom pra...
isso? Olha! Tá, mano, é documento só, não, tá? Só tem 20 anos, tá, que ser bravo? Só tem 20 anos? Beleza? Ai! Você é bravo, você tem 20 anos. Você é 20 anos, você é 20 anos, mas é pequeno, rapaz. Esse aí quem é? Aí, ó. 27 anos, sim, ó. 27 anos, rapaz. Golaço? Ah, faz boi. Calma, calma, calma aí, calma aí. Ali, o boi, é o boi. Isso. Calcanhar, boi. Avatar. É nosso, hein, juiz? Você tá ligado que aquele bola pé grande? Atrás, atrás? Na área, na área. Aquele pé grande do X. Você deu Coca-Cola? Faz! Ai! Caralho! Narino, toma de seu corpo com uma panela, gosta de vira, rapaz. Vamos, vamos, ovo chupar, não! Calma aí! Não! Calma aí! Ovo da Páscoa atrás, rapaz. Nossa, boca aí. Ovo dá um pouco de teto, igual cabelo no peru lá atrás, olha lá, olha. Achatado, igual a rampa, olha. Ô, Kaique, cadê o Kaique? Você é igual um ovo dinossauro, rapaz. Não, não, então você vai pro ataque, não gosta, não. Creme gastar, Roy. Quando é igual um ovo dinossauro aqui, ó. Dá no Ian, Juninho, dá no Ian, Juninho. Boa, Juninho, dá na área. Ei, Ian, na área. Vou fazer, Ian, vou fazer, Ian, chuta. Tinha que ter dado na área. Oi, que... Vamos fazer? Vai, Juninho, a bola aí. Oi, Ian. Valeu ali, chuta, cara. Aí, ó. Oi. Boa. Volta, João Pedro! Volta, João Pedro! Jogar, bora! Ah, foi muito! Vão, Ian, pressiona! Não, você também é velho, mano. 14 anos, mano. Boa, Juninho! Calma, boi! Ah, meu Deus, domina a bola! Não, mas tinha um moleque jogar. Toca, André! Boa! Toca agora! Ó, ladrão! Não, Tony! Vem! Olha a foto criancinha, rapaz! Um, dois, rapidinho, Juninho. Um, dois, um, dois, um, dois. Devolve, devolve rápido. Devolve isso. Ah, meu Deus, vamos tocar essa bola direito. Ah, Juninho, que doido. Tentou, mano. Foi mal. Bota aí o André que dá outra assim. É nosso, hein, goleiro. Bora, bora, pro ataque. Volta, João Pedro, volta, João. Domina, domina ela. Tem ladrão aí atrás. Tem que estar lá na frente. Dá no Ian, Juninho, dá no Ian, Juninho. Abre aqui, Antônio, abre aqui. Bora. A verdade que ele ia dar lá no Ian, hein? Olha lá o boi. De novo, boi, de novo. Olha o Ian, olha o Ian. Ah. Vai sobrar aí, Juninho, vai sobrar aí, eu falei. Boa, boa. Boa, boa. Tá 2-1 pros caras. Vamos, boi. Calma, calma, Antônio. Abre aqui, Juninho, na esquerda. Vai, Juninho. Boa. Vão, Ian! Nossa! É nossa! Duende verde! A gol! Ai! Ah, muito alto, cara! Se fosse eu, aquele ali que fez... Opa! João, marca lá, João! Vai lá marcar! Rola, boi! Ô, boi, não, boi! Calma, calma, boi! Calma, calma! Sai da marcação, Juninho! Ô, boi! Sai da marcação! Ô, boi! Aí, ó! Boa, faz, Ian. Ai. Rinha. Aquele de camisa, aquele de terra. Aí, ó, faz o gol. Bola. Toca a bola. Vai, boa. Ah, boi. Ô, boi, porra. Vamos fazer, moleque. Ô, boi. Que esse é o maior do jogo. Tocou pro gol, bola, rapaz. Ia. Imagina. Bora, bora. Toma. Ah. Eu esqueci de brar muito, se perder o jogo. Tá bom. Tá com 3 pontos. Ô, João. Parece, gente. Ô, João Pedro. Olha aqui, João Pedro. Tira, Andrei. Aí, ó. E o jogo, Ian? Aí, tu vem aqui, Andrei. Olha, puxa aqui, cara. Puxa aqui, ó. Pra você chutar, cara. Vem, Ian, vem, Ian. A sobra é sua. Ó, boa, Ian. Dá no gol. Dá lá em... Toca, toca. Ah. Não tem que a mulher lá? Ah, não tem? Quer a mulher? Ele sabe me comprar o teu frio e... Dá pra ele. É, pai, eu...
Toca, Andrei, tira daí. Abre aqui, Anthony, pede, ajuda o cara. Pô, abre a boca, Anthony. Porra. Vão, Andrei, vão, Andrei. Dá na frente, dá lá embaixo, boi. Ah, era o Juninho. Ficou. Dá na área, boi. Boa, Juninho. Só fazer. Aí, mano. Aí, Juninho, fica esperto na sobra. Fica esperto aí que ela vai passar aí. Aí. Carrega a bola, boi, pro gol, porra. Ei, Casou, abre aqui, Juninho. Aí, bom, hein, rapaz. Boa. Aí, Juninho, passa dele. Ah. Não, Juninho, canetinha não, porra. Juninho, tá perdendo, velho. Vai pra vida. Não pense. Eu tô de novo pra ser brilhante. O que, cai? Abre aqui, Juninho. Abre aqui, Juninho. Abre aqui. Vai, Anto, dá na área. Porra, que isso, cara? Ó, boi, ó, boi, ó, boi. Ó, você mandou a bola, rapaz. Ô, Juninho, tá querendo passar dentro dele agora, porra. É, pô, tu acha que ele vai ser bem? Não. Saiu não! Então um gritão! Boa, Andrei! Boa, Andrei! Boa, Andrei! E sabão também, tem duas sabão! E tem 11, pô! Ai, boi! Lança, boi! Lança, boi! Bolão! Ah, meu Deus! Porra. Chega, boi, chega, boi. Chega pedindo bola. É de bola, Anthony. Vem, Anthony. Pra bater daqui, Anthony. Vem, cara. Ô, Anthony, anda aí, Anthony. Parado no meio do campo. Ó, o polícia grandão, mano. Ô, Anthony. Ô, Anthony. Oi. Vamos, boi. Ai, André, é sua. Hein? Bora, gente, bora, Ian, dá na área. Na área. Ah, tinha que ser mais forte. Vamos, boi, lá embaixo. Toca. Na área, boi. Ah, caralho, cara, a bola não chega. Vai, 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 vai. Tapinha, tapinha. Porra. Chega, Andrei. Quero você ver o cara dando tapa. Boa, Andrei, bora, Andrei. Olha pro jogo, Anthony. Venha, venha. Vai, Ian, na frente. Dá lá embaixo. Ah, aqui é do solteiro. Do outro menino. 24, tem o C. Ei, Andrei, olha os outros zagueiros aqui. Tira, Andrei, tira daí, cara. Sobrou, sobrou. Não vai ficar aqui assim nada.